Gente, começando mais um vídeo de Far Cry 5 apresentado por mim, Elis Cunha. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like, que você se inscreva no canal. Bom, gente, se você der uma volta no helicóptero, como eu sugeri no vídeo passado, você tem tudo isso aqui disponível, esses postos avançados da seita. Vamos pra cá, pra Kelet Carol Co. Company. Vamos pegar um helicóptero aqui emprestado. Emprestado não, meu helicóptero. Ali é um refém, ó. Porque precisamos correr para publicar fotos dos nossos bichinhos, ou das nossas refeições, ou dos nossos corpos. Olha pra mim. Oh, the boys don't lie. We're gonna be safe and sound. The strong don't cry. Agora ajuda aqui no combate, meu. A bala vai entrar. Vamos lá.
certeza que vi ele ali. Atletico libertado. Bom, vou terminar por aqui. Vem aqui, eu quero falar com você. Cadê meu helicóptero? Vamos voltar pro helicóptero e encerrar o vídeo. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter, Facebook e até o próximo vídeo.